Nesse primeiro trecho de Memórias, Sonhos e Reflexões, de Kaung, começamos explorando o prólogo onde ele estabelece a premissa do livro. Ele traça um paralelo de sua própria vida como uma história de seu inconsciente que se realizou. Ele enfatiza que é impossível se avaliar de forma absoluta, porque não podemos nos comparar a nada, e a existência humana, por sua vez, tem uma imprecisão inerente. Ung expressa então que a vida é uma série de experiências psíquicas que não podemos controlar totalmente. Ele explica que foi sua vida interior, seus sonhos e fantasias, que alimentaram seu trabalho científico. Ele acredita que o valor de uma vida não está nas circunstâncias externas, mas nas experiências internas, e é aí que ele encontra a essência de sua individualidade e a verdade em sua autobiografia. Em uma sessão chamada Visões, Ung mergulha em uma experiência profunda que teve durante um período de doença grave. Ele descreve uma visão onde está flutuando na vastidão do espaço, vendo a Terra de uma grande distância. A vista, embora esmagadora, exerce nele um forte sentimento de admiração e saudade. Com sua vida inteira diante dele, Ung percebe a continuidade de sua existência, que nada do que ele experimentou foi perdido, mas sim absorvido em sua essência como um indivíduo. Posteriormente, ele vislumbra um grande edifício de pedra flutuando no espaço, uma gigantesca placa meteórica. Enquanto ele se aproxima, ele sente uma grande mudança, como se estivesse sendo despojado de suas antigas realidades terrestres. É um processo doloroso e, ao mesmo tempo, catártico. Sua vida, com todas as suas experiências e emoções, recebe um novo significado e serenidade. Essa jornada de Jung à é ponta da morte e de volta é uma visão fascinante de um luminar psicológico atravessando as fronteiras de nossa compreensão da consciência humana. Através dela, ele reafirma o valor essencial das experiências interiores, suas aventuras internas, na definição de quem somos. Em nossa narrativa contínua, Ung encontra-se agora em uma posição de descontentamento e resignação. Após uma visão impactante que o fez sentir-se delegado a retornar à Terra, ele ainda resiste em aceitar a dura realidade de viver neste mundo material de três dimensões, experienciando uma aversão ao cotidiano que se apresenta diante dele como uma trama sem graça de acontecimentos previsíveis e limitadores. Nessa fase amarga de sua vida, tudo para Ung tem uma sensação de artificialidade, como se tudo e todos estivessem presos em suas respectivas caixinhas de existência, aprisionados nessa estrutura de vida que para ele parece tão limitada. Este período também se caracteriza pelo desenvolvimento de uma tensa relação com seu médico, cuja figura parece transmitir premonições de morte, que se cumprem com o falecimento repentino do mesmo. Agora, acontece algo surpreendente: em meio a este turbilhão de emoções e condições adversas, Ung começa a vivenciar momentos de beleza e êxtase indescritíveis durante seus sonhos e visões noturnas. Ele descreve sentir-se imerso na mais pura bem-aventurança, vivendo experiências além da realidade terrestre e presenciando visões gloriosas como o casamento de Tiferete com Mauchute e o casamento do Cordeiro. Paradoxalmente, tamanha felicidade e visões espetaculares ocorrem somente à noite, pois os dias são ainda marcados por um profundo descontentamento e uma aversão ao mundo material. Ung se descreve como sendo lançado de volta para a realidade cinzenta após cada visão, onde tudo parece sem cor, pesado e espiritualmente limitado. A partir desse ponto, apesar de lentamente retornar à vida, suas experiências visionárias diminuíram e eventualmente cessaram completamente. No entanto, Ong permanece profundamente marcado por essas experiências transcendentais, mostrando que estava prisioneiro da visão da existência como um sistema universal de três dimensões com um propósito específico. Para culminar essa sequência de eventos profundos, Ung perde sua esposa. Ele narra um sonho em que a vê em um estado de sabedoria e conhecimento, livre de emoções sentimentais, em uma forma que ele interpreta como sendo a imagem mais verdadeira de sua personalidade e de sua vida. Através de toda essa narrativa detalhada, um tema subjacente emerge fortemente: a importância da aceitação do destino e da renúncia ao julgamento subjetivo. Através da doença e das experiências visionárias, Jung alcançou um novo nível de compreensão sobre o significado da vida, reconhecendo a existência de pensamentos espontâneos como uma parte da realidade. Ao encarar o destino, ele encontra uma resistência significativa que lhe dá a força para suportar a torrente imprevisível da vida e do tempo. Nesse trecho, Kaung envolve-se profunda e pessoalmente com o conceito complexo e misterioso da vida após a morte. Ele admite que essa é uma questão que o tem intrigado por um longo tempo, alimentando seus pensamentos e anseios, e por fim, moldando sua personalidade e trabalho. Notavelmente, ele destaca a necessidade de expressar livremente nossos pensamentos e sentimentos, sem o receio de suprimi-los devido a preconceitos existentes, argumentando que são parte da expressão da totalidade do indivíduo. Ele insiste no poder do mito e da narrativa ao abordar tais questões complexas, admitindo que talvez seja necessário estar perto da morte para abordar livremente essas ideias. Ele não expressa um desejo explícito pela vida após a morte, mas admite que essas ideias encontram lugar dentro dele involuntariamente. Ung rejeita veementemente a ideia de racionalismo extremo. Ele argumenta que na maioria das vezes, as pessoas tendem a se identificar unicamente com sua consciência, o que leva à rejeição de qualquer coisa que ultrapasse o reino do conhecimento consciente. Isso resultou na erradicação de muitas crenças míticas, incluindo a vida após a morte. Apesar disso, um acredita que ainda há potencial para descobertas inéditas, já que nossas noções de espaço e tempo são apenas relativamente válidas. Ele sugere que devemos prestar atenção ao simbolismo em elementos místicos de nossa vida e estudar seus efeitos sobre nós, independente de estarem ou não em conexão direta com nossas crenças teóricas. Embora Ung admita que não podemos entender completamente um mundo que é radicalmente diferente do nosso, em parte devido a nossas capacidades limitadas e natas, ele ainda declara que a atividade de mitologiza é vital para a humanidade. Ele adverte contra o perigo do domínio do racionalismo que nega a expressão do lado mítico do homem e argumenta que essa supressão leva ao empobrecimento da vida. Ung argumenta que o inconsciente é capaz de transmitir informações através de diferentes canais, como sonhos ou sincronicidade. Ele relata várias instâncias de sua própria vida em que experimentou premonições ou sonhos proféticos que se revelaram verídicos depois. Com base nessas experiências, ele propõe a relevância de dar atenção aos sinais fornecidos pelo inconsciente. Finalmente, ele sugere que através das mensagens alusivas do inconsciente, por meio de sonhos e mitos, podemos tentar formar uma concepção da vida após a morte. Mesmo que essa seja uma hipótese impossível de ser verificada, vale a pena explorá-la. Ele conclui que esses sonhos e mitos não são apenas fantasias compensatórias, mas sim formas antigas e valiosas de ciência. No rico e complexo universo de ideias encontradas nesse trecho do livro de Kaung, uma das premissas mais cativantes é a noção da psique transcender as leis do espaço e do tempo. Ung afirma que existem evidências indicando que esse aspecto do nosso ser tem o poder de estender-se além das fronteiras percebidas do universo físico, desafiando a lei da causalidade espaço-temporal que acreditamos governar todas as coisas. Ele também abordou a ideia de que nossas percepções do universo, envolvendo conceitos como espaço, tempo e causalidade, são incompletas. Dentro dessas percepções, se encontram fenômenos como as experiências parapsicológicas, aquelas que não estão sob o domínio da explicação racionalista. Jung questiona a visão de mundo daqueles que descartam tais experiências, sugerindo a existência de outra realidade subjacente à aparência de nosso universo físico onde sua dinâmica não depende de partículas fundamentais como aqui e ali, antes e depois. Essa formulação nos canaliza para uma perspectiva revigorante da existência após a morte, aspecto que Jung também analisa neste trecho. Sua discussão sobre sonhos que envolviam pessoas falecidas traz uma visão particularmente emocionante da morte, como um processo continuado de evolução. Ele descreve um sonho no qual uma mulher recém-falecida relata suas experiências de vida para outras pessoas falecidas, e apresenta a ideia de que as almas dos falecidos podem estar ansiando pela sabedoria adquirida por seus contemporâneos ainda vivos. Ele afirma que parece haver uma necessidade dos mortos de aprender e alcançar o conhecimento que não conseguiram na vida. Eles são apresentados como seres cuja sabedoria está limitada ao que sabiam no momento da morte, e nada mais. Portanto, o conhecimento que atingimos durante a vida é crucialmente significativo, pois pode beneficiá-los em sua existência post mortem. Ung conclui, nesse resumo, sugerindo a ideia de que há uma espécie de existência consciente após a morte que acompanha a evolução da humanidade. Fica claro o pensamento de que estamos unidos a todos que viverão, vivem e viverão, numa realidade que transcende as fronteiras do tempo e do espaço convencionais, criando uma comunhão de almas que compartilham conhecimento e sabedoria através das eras. No quinto trecho do livro, Memórias, Sonhos e Reflexões, de Kaung, ele mergulha em um terreno familiar, a análise de sonhos. Ung começa ilustrando um sonho vivido e aparentemente profético que teve sobre sua esposa falecida. Ele a encontrou na Provença, no sul da França, onde um dia eles haviam passado juntos, e a visão lhe transmitiu a ideia de que, mesmo após a morte, ela continuava a progredir em seu desenvolvimento espiritual. Em seguida, Ung elabora seu conceito de implicação necessária, comparando o processo interpretativo dos sonhos com a análise de números simples. Ele alerta sobre a complicação que surge da multiplicação numérica, análoga à expansão dos símbolos em sonhos. Ung conclui que devemos abordar os sonhos de maneira aberta e isenta de preconceitos, rejeitando as interpretações doutrinárias. Ele também explora a questão polêmica da vida após a morte, narrando uma experiência pessoal onde teve uma visão de um amigo falecido recentemente. Onde estava indeciso se a experiência era real ou não, mas a realização posterior de detalhes específicos da visão, como a posição de um livro específico na casa do amigo, deu peso à sensação de que era mais do que uma simples fantasia. A outra experiência é um sonho perturbador que tinha tido na noite anterior à morte repentina de sua mãe. No sonho, Onde encontrou-se numa floresta sombria e primitiva, quando um lobo monstruoso correu até ele, ordenado por uma presença impulsiva. No momento do sonho, Ung temeu que seu significado sugerisse que algo sinistro havia levado sua mãe, mas ele chegou a reconsiderar o simbolismo, interpretando a força impulsionadora como Caçador Selvagem, uma figura mitológica alemã associada à captura das almas dos mortos. Ung conclui o trecho informando uma experiência ambivalente no trajeto para o funeral de sua mãe. Ele estava simultaneamente inundado de profunda tristeza e surpreendente alegria, uma janela para a miríade de emoções complexas que a morte pode evocar nos ainda vivos. Finalmente, ele lembra os leitores sobre a dureza percebida da morte em contraste com seu papel na totalidade da vida. Empolgado com o furor da psicologia humana, emergimos neste relato de Kaung sobre a morte, sonhos, existência e reencarnação. Ondulando entre as ideias ocidentais e orientais, e incorporando suas próprias interpretações complexas, ele tecela uma teia fascinante que nos envolve. Ung narra um sonho impactante que teve antes da morte de sua mãe. Sonhou com seu falecido pai que retornou para uma visita após uma longa jornada. Eles estão em sua biblioteca, e Ung se sente mais jovem, vibrante e entusiasmado ao compartilhar com seu pai sobre sua esposa, filhos e realizações. No entanto, notando um ar de preocupação em seu pai, Ung se contém. Seu pai então pergunta sobre a psicologia do casamento, cuja conversa infelizmente é interrompida quando Ung acorda. Embora a relação de seus pais não tenha sido feliz, e talvez o sonho sugerisse a necessidade de seu pai de buscar uma compreensão mais profunda sobre as complexidades do matrimônio após a morte, Ung hesita. Não entende completamente o sonho até a morte repentina de sua mãe ponderando se esse sonho era uma premonição da morte de sua mãe, ele analisa a natureza da vida após a morte. Mergulhando ainda mais no enigma, onde considera a possibilidade da reencarnação e do karma, absorvendo os pontos de vista indianos e budistas. Reconhece que essas ideias são mais facilmente aceitas em culturas mais antigas e espirituais, que veem a vida e a morte como ciclos eternos, sem um objetivo final. O ocidente, por outro lado, anseia por um propósito, um destino definido. Ung se debate entre o ocidentalismo e o orientalismo. Ele se pergunta se suas próprias questões, as respostas que procura e as tarefas que tem para cumprir são influências de suas vidas passadas ou talvez uma responsabilidade transmitida através das gerações de sua linhagem familiar. Paralelamente a isso, ele cogita se teremos que reencarnar novamente para fornecer respostas mais completas se nossas resoluções forem insatisfatórias. Ele, de maneira pensativa e realista, aceita a incerteza dessas questões complexas e místicas. Embora ele não possa confirmar a veracidade da reencarnação, ele reconhece a possibilidade de uma existência psíquica após a morte. No final, Jung sugere que a vida após a morte poderia simplesmente ser a continuidade da existência psíquica que floresce na velhice. Concluindo que, à medida que envelhecemos, nossa visão interna se expande, nossas mentes desenvolvem um foco mais profundo na reflexão e se tornam mais sintonizadas com nossos pensamentos internos. Essa resposta tranquila à pergunta do que vem após a morte, para Ung, parece ser uma extensão natural e lógica do caminho que a mente humana segue à medida que envelhecemos. Nossa jornada de hoje nos leva a um emaranhado de reflexões de Kaung sobre a vida e a morte. Neste trecho, Ung nos impulsiona a pensar no além, a existência após a morte. Ele argumenta que, muitas vezes, nossas ideias do além são moldadas por nossos desejos e preconceitos. Isso, ele acredita, explica porque tendemos a imaginar um além tranquilo, pacífico, um lugar de beleza e bondade. Mas, ele questiona se o além é realmente tão pacífico, porque há uma barreira insuperável entre os mortos e os vivos. Ung postula que a existência após a morte pode não ser tão pacífica quanto gostaríamos de acreditar. Talvez, ele sugere, exista sofrimento, dor, possivelmente até a mesma angústia que experimentamos na vida. Contudo, essa é uma visão que ainda inclui a existência de uma natureza divina e inescapável. Em seguida, Ung auxilia os leitores na abordagem do conceito de karma e reencarnação, postulando que talvez certas almas sejam compelidas a reencarnar baseadas em um estado insatisfeito ou não resolvido de seu karma. No entanto, ele também concebe a possibilidade de almas que tenham atingido um alto nível de compreensão, talvez não sintam mais necessidade de reencarnação e estejam livres para alcançar um estado de existência eterna o nirvana. Passando do assunto da morte para o tema da existência individual, Jung propõe que a essência individual da pessoa que vivemos, apelidada de si mesmo, não é simplesmente um produto da consciência humana individual. Em vez disso, ele argumenta que poderia ser uma criação da totalidade do inconsciente, uma realidade que é projetada por uma consciência maior e mais abrangente do que a nossa consciência humana individual. Jung finaliza esta passagem com a ideia de que a consciência da própria finitude é o que nos permite perceber a infinitude do inconsciente. Portanto, ele afirma que é crucial para os indivíduos enfatizar e se conectar com o componente essencial de sua existência, pois isso lhes permitirá acender a percepção do infinito. Através desta limitação extrema ao si mesmo, cada indivíduo pode, paradoxalmente, tocar o infinito e experimentar a essência eterna do inconsciente. Nesse trecho fascinante, Kaung aborda a conexão intrincada entre o infinito e a singularidade humana. Na visão de Jung, uma consciência aguçada da singularidade do indivíduo abre caminho para uma compreensão mais ampla do ilimitado. No entanto, na sua rotineira falha em reconhecer e aceitar tais limitações, a sociedade contemporânea acaba se iludindo com uma falsa sensação de infinitude, evidenciada pelas reivindicações desmedidas e embriaguez dos números em contextos políticos. Ung continua abordando como a ênfase na vida mundana tem obtido um efeito demoníaco no homem e em sua experiência de mundo, resultando na ascensão dos ditadores. Isso acontece, segundo ele, porque os homens foram destituídos de um senso de transcendência, tornando-se presas do inconsciente. Em vez de permanecer inconsciente ou de se identificar com ele, Ung acredita que a maior missão do homem deve ser ganhar consciência do que o inconsciente impõe a ele. Explorando a tradição cristã, o autor descreve como a religião antecipou uma transformação na deidade, resultando em uma transformação histórica. Ele discute o surgimento do mal como um antagonista na história da criação, onde a serpente promete consciência expandida, bem e mal. Um segundo elemento desta narrativa é a queda dos anjos, uma invasão de conteúdos inconscientes no mundo humano. No terceiro e decisivo espaço do mito, Deus assume a forma humana, apresentando o inconsciente em termos psicológicos e pessoais. Esta Encarnação deu ao homem uma visão de sua totalidade estrutural. O homem, tendo sido libertado das trevas, foi capaz de ver Deus sem seus aspectos sombrios e nefastos, tornando-se o bem supremo. Mas essa visão também levou a ameaça à consciência na forma dos gigantes, que pretendem engolir a humanidade. Ung então discute a necessidade de metanoia ou conversão, para enfrentar o princípio do mal. Ele alerta contra a submissão ao bem e ao mal. Acreditando que ambos têm um caráter relativo como opostos complementares. A erosão do conceito absoluto de bem e mal significa que o julgamento moral torna-se um ato subjetivo. O autor enfatiza a importância do autoconhecimento, ou de uma compreensão profunda da própria totalidade, para lidar com o problema do mal. Isso envolve reconhecer a capacidade para atos vergonhosos e bons e o perigo de entregar-se a qualquer um deles. A psicologia, portanto, é a chave aqui, pois fornece as ferramentas para uma compreensão mais profunda da natureza humana. Ung lamenta a falta de imaginação do homem moderno para o mal, uma falta que permite que o mal os possua. Ele encerra o trecho observando que aqueles que menosprezam o mal e os que se identificam com ele exemplificam as duas metades de um todo paradoxal na psicologia do mundo atual. Isso coa a filosofia hindu de, nem isto, nem aquilo, como uma resistência contra a unilateralidade dos opostos. O desenvolvimento de um conhecimento mais profundo de si mesmo requer uma abordagem científica como a psicologia, o que, na perspectiva de Jung, é uma necessidade vital em face do nacional-socialismo e do bolchevismo. Bem, prepare-se, pois estamos entrando agora em um trecho bem profundo das reflexões de Carl Jung. Jung começa discutindo o papel do mito na sociedade e na fé, fazendo uma observação notável sobre como um mito morre quando não vive mais ou quando seu desenvolvimento cessa. Ele sugere que a culpa não é do mito em si, mas da humanidade que parou de evoluí-lo, o que leva a um distanciamento entre a religião e o público. Ele menciona que há sinais nas Sagradas Escrituras que apontam para possíveis caminhos de desenvolvimento futuros do mito. Cita exemplos das palavras atribuídas a Cristo na Bíblia, sugerindo que talvez não entendamos totalmente o que essas crianças realmente são, ou porque o Senhor precisaria de um burro para entrar em Jerusalém, ou o significado mais profundo da irritação de Jesus ao amaldiçoar a figueira. Isso nos leva a uma discussão sobre o bem e o mal, e como a pergunta, de onde vem o mal, parece não ter encontrado uma resposta satisfatória no mundo cristão, especialmente quando se considera a possibilidade de redenção para o diabo, que tem sido considerada heresia. Ung menciona que hoje, mais do que nunca, precisamos responder a essa pergunta. Em seguida, ele leva a discussão para um campo mais amplo, ponderando o papel da humanidade na evolução do mito para expressar isso, ele traça uma imagem da dualidade da imagem de Deus, revelando a luz e a escuridão que residem dentro de cada um de nós. Ele aponta que este cenário resulta na criação de um reino de luz e um reino de trevas, com Satã deslocado para se tornar a oposição eterna ao mundo de Deus. Ung continua com uma análise bem detalhada sobre os objetos voadores não identificados, ou discos voadores, vistos pela primeira vez em 1945. Sugerindo que eles possam ser uma resposta psicológica à divisão entre o consciente e o inconsciente. Ele atribui essa resposta ao poder do símbolo da mandala, explicando que essa figura representa a totalidade do eu, e quando ocorre essa seção, a mandala se manifesta como uma compensação para a divisão, antecipando sua superação. Na verdade, ele afirma que a maneira como a mandala moderna visa a unidade é um indicativo de que a humanidade está tentando superar a scissão dentre cada um de nós. Ele indica que este é o processo que está ocorrendo em nosso tempo atual e insiste que não podemos negar a existência de algo que dá origem à experiência interior e que, portanto, tem um significado luminoso ou místico. Finalmente, um argumenta que, embora o termo inconsciente seja neutro e racional, é pouco útil para a expressão da experiência vivida. É neste ponto que ele sugere que o inconsciente, humana, o demônio e Deus são, na verdade, sinônimos, pois todos representam a experiência do desconhecido e do inexplicável na psique humana. Neste trecho, Cao mergulha na dualidade da humanidade, explorando o conceito divino versus demoníaco e sua influência na personalidade humana. Ele sugere que a essência vital de um indivíduo é influenciada não apenas por sua própria realidade, mas também pelos conceitos de Deus e demônio. Esta é uma dualidade que requer uma batalha total para alcançar a totalidade, ou seja, o lugar onde o homem e Deus se tornam um só, onde a encarnação de Deus substitui o eu interior humano. Onghi discute então as complexidades e contradições que surgem quando tentamos trazer a ideia de um deus onipotente e onisciente para a escala humana. Ele argumenta que para que Deus se torne humano, é necessária uma formidável kenosis, esvaziamento. Mesmo assim, questiona como o homem não seria despedaçado pela encarnação de tal entidade. O autor segue abordando a necessidade de atualizar o mito, abandonando o dualismo e aceitando a complexidade e a ambivalência moral existentes na ideia de um deus único. Ele argumenta que só assim o Deus único poderá atingir a totalidade e síntese dos opostos que são intrínsecas a ele. Além disso, Jung indica que aqueles que já experimentaram a unificação dos opostos através de um símbolo não terão dificuldades em aceitar a ambivalência da imagem de um deus da natureza e da criação. Jung acredita que o processo de tomada de consciência e o desenvolvimento de humanos são de grande valor para a natureza. Ele considera que o mundo apenas se torna um fenômeno através da reflexão consciente. No entanto, adverte que as possibilidades futuras do Homo sapiens são incertas e podem, eventualmente, seguir o mesmo caminho dos animais pré-históricos. Finalmente, Ung mergulha no papel do mito e de como ele atua como a revelação de uma vida divina no homem. Ele enfatiza que não é Deus que é um mito, mas o mito que é a revelação de uma vida divina no homem. Não é o homem que inventa o mito, é o mito que fala ao homem como verbo de Deus. O verbo de Deus vem até nós e não temos como distinguir se e como ele é diferente de Deus. Estamos agora em uma passagem densa, onde Ung discorre sobre a busca pelo indivíduo de se descobrir e diferenciar-se dos outros, um processo pesado e muitas vezes sem esperança. O autor salienta que a comunidade composta por indivíduos assim é sustentada por uma identidade inconsciente, uma ideia fascinante, você não acha? Ung caracteriza as sociedades secretas como um estágio intermediário na jornada de individuação. Diz-nos que estas organizações desempenham o papel inicial de diferenciar o indivíduo. Porém, ele alerta que ainda pode ser um obstáculo, pois omite a verdade gritante de que é responsabilidade do indivíduo se fortalecer e se destacar. É uma analogia interessante, não é? O autor nos pergunta que respostas desafiam essa tarefa individual: organizações coletivas, profissões de fé em diferentes ismos, e outros. Estas, diz ele, não são apenas muletas para os fracos, mas também abrigos para os pobres e necessitados, a família para os órfãos, o objetivo desejado pelos perdidos, a terra prometida para os peregrinos exaustos, a segurança para as ovelhas perdidas e a mãe para nutrir e crescer. Este é um belo simbolismo de segurança e apoio na busca da identidade individual. Mas Zung não deixa de ressaltar que este grau intermediário, embora possa parecer um obstáculo, Pode ser a única chance de existência do indivíduo que hoje corre o grande risco de se tornar anônimo. Ele expressa a importância vital de pertencer a uma organização coletiva em nossa época, a tal ponto que tem o direito de ser visto como um objetivo final. O processo de individuação é declarado, então, por Ung como perigoso e ao mesmo tempo essencial. Em sua jornada para a independência, um indivíduo encontra muitas dificuldades para conduzir suas diferentes opiniões e tendências em uma ação integrada e harmoniosa. Ele não está protegido do caos interno, e pode ser atraído de volta ao coletivo pela necessidade de harmonia exterior. Ung retrata o indivíduo que está tentando se diferenciar como aquele que contém um segredo. Este segredo pertence ao indivíduo e o separa dos outros, forçando-o a se isolar em seu próprio projeto. E aqui, o autor insere uma advertência assustadora: muitos indivíduos não aguentam essa solidão. São os neuróticos que brincam de esconde-esconde consigo mesmos e com os outros, sacrificando sua meta individual pela necessidade de adaptação social. No entanto, Hung argumenta, aqueles impulsionados por uma necessidade irresistível poderiam, e provavelmente deveriam, buscar a resolução de seus conflitos internos e explorar seus próprios horizontes. Embora enfrentem desafios incríveis, a recompensa de estabelecerem sua própria individualidade será incomensurável. E aí, vem o maior desafio. O indivíduo enfrentará a polaridade da alma humana, a força energética que mantém a introspecção consciente. Isso causará um conflito interno que será difícil de ser resolvido, mas, Ung propõe, talvez essa resolução não seja realmente a meta. A tensão entre os opostos é o que fornece energia à vida. Ao final, depois de toda essa jornada, Ung nos dá um conselho assustador, mas vital: é melhor ficar em casa. Ficar dentro dos limites e estruturas coletivas pode ser aparentemente mais seguro e livre de conflitos internos. No entanto, os indivíduos que são impelidos a sair de casa e seguir seu próprio caminho individual enfrentarão tanto o positivo quanto o negativo da natureza humana. Ah, e a aventura apenas começou, pessoal. As tensões e conflitos nunca serão plenamente resolvidos, mas será o eterno combustível para a energia da vida. Resta mais por vir, mas por enquanto. Esse resumo traz até você a complexa natureza da busca da individualidade, conforme explorado por Kaung neste trecho. Mesmo com os desafios, a jornada é empolgante, e a promessa da individuação faz com que vale a pena seguir em frente. Estamos perto do fim desta caminhada literária épica, então prepare-se para um final entusiasmante. Olá, queridos inscritos! Aqui estamos de novo, mergulhando no coração da psique humana com as palavras de Kaung, em memórias, sonhos e reflexões. Hoje, vamos desvendar a explicação profunda de Ung sobre a natureza de Deus e o arquétipo na psique humana. Ung começa afirmando que mudar nomes ou termos aplicados a coisas reais não altera a natureza dessas coisas. Ao nomear Deus como um arquétipo, não conseguimos desvendar totalmente seu caráter intrínseco, mas podemos reconhecer que Deus é inscrito em nosso inconsciente sendo assim, uma parte inata de nós e não uma criação de nossa consciência. Ele argumenta que renomear também não anula a existência de Deus, mas nos aproxima do aspecto divino que podemos experimentar. Quando nos deparamos com a ideia do divino, seja como arquétipo ou como uma entidade transcendente, Jung sugere que tais concepções são uma parte vital de nossa psique, afirmando que a psique humana não é uma tabula rasa. Em vez disso, ele argumenta que a psique é composta por padrões arquetípicos e instintos humanos específicos que são inatos e pré-existentes à nossa consciência, e essa base complexa é o alicerce sobre o qual o eu se forma. Para exemplificar o que isso significa, Jung descreve como o corpo humano reflete a experiência acumulada de milhões de anos de evolução. Da mesma forma, argumenta ele, a psique humana tem sua própria história prévia, e a consciência é apenas uma etapa posterior, secundária, do desenvolvimento psíquico. Nosso anfitrião então se aprofunda ainda mais nos fundamentos psicológicos e metafísicos das coisas, afirmando que toda verdade, seja filosófica ou religiosa, é fundamentalmente um fenômeno psíquico. De acordo com Jung, a psique repousa sobre a antítese, e toda verdade que a psique proclama, mesmo apontando para uma realidade metafísica, será paradoxal e relativa devido à polaridade inerente da psique. Encerrando esse trecho, Jung reconhece a limitação inescapável da psique enquanto instrumento de conhecimento. Não podemos transcender nossas próprias impressões psíquicas para acessar a realidade em sua totalidade. Porém, mesmo estando confinados a essa esfera psíquica, ainda somos influenciados por um objeto não psíquico transcendente, uma realidade maior além de nossa percepção direta. Então é isso por hoje, pessoal. Fiquem atentos para o próximo episódio, onde descobriremos mais sobre a visão fascinante de Kaung sobre a mente humana. Como sempre, continue mergulhando em seu próprio inconsciente e explore os arquétipos que vivem dentro de você. Até a próxima! Em nosso trecho de hoje, partiremos de uma complexa exploração do arquétipo na psicologia humana, passando por uma introspecção sem precedentes na vida do próprio Jung, até uma contemplação sutil sobre o amor e a solidão. Sim, estamos nos aprofundando no apogeu emotivo desta obra gigantesca. Ung equipara os arquétipos a padrões ou moldes dinâmicos que existem coletivamente, desempenhando um papel ativo em direcionar nossas ações e percepções. Ao invés de serem subjetivos, os arquétipos são psicologicamente objetivos, impulsionando indivíduos semelhantes para agir e pensar de maneira semelhante. Eles não são meras formas inativas, mas entidades energéticas que podem ser vistas como a causa eficiente de observações coletivas. Jung descreve o arquétipo como algo que se revela através do indivíduo, como se não fosse o homem que faz a constatação, mas o próprio arquétipo que se manifesta através dele. Em outras palavras, somos os canais pelos quais os arquétipos se expressam. Passando para o introspectivo e contemplativo, Jung mergulha no incontrolável território do amor, ou Eros uma força antiga que transcende a compreensão humana com uma linguagem que se aproxima da poesia, ele admite a inadequação das palavras para capturar o paradoxo infinito do amor. Nesse contexto, ele descreve o amor, que não deve ser confundido com um mero anseio ou desejo, como um todo unificado e indivisível que se impõe sobre o indivíduo. Ele delineia a nossa submissão inevitável ao amor, a nossa dependência dele. Na sequência, Ungue entra em uma intensa reflexão sobre a solidão, um tema que tem marcado sua vida desde a infância. Ele detalha uma espécie de solidão inerente à condição humana, a solidão que surge quando somos incapazes de comunicar àqueles ao nosso redor as coisas que consideramos importantes, as verdades que nos parecem vitais. Esta solidão, porém, não aliena o indivíduo ou da comunidade, ao contrário, pode fazê-la florescer, pois força cada um a encontrar sua singularidade. Finalmente, o autor apresenta a ideia de que seu trabalho e o demônio interior que o impele são inteiramente fora de seu controle. Ele narra situações em que teve que ferir pessoas para seguir seu próprio caminho, reconhecendo que fez muitos inimigos. Mesmo assim, ele insiste que, como toda personalidade criadora, ele não era livre, mas tomado e impelido por seu demônio interior. Esta honestidade brutal revela o esforço hercúleo de criar em meio a um mar de incertezas e conflitos pessoais. Então, aí está, meus amigos. Nossas vidas são moldadas por forças além de nosso controle, somos conduzidos por impulsos internos e arquétipos, e somos assolados pelo eterno paradoxo do amor. O livro de Jung é uma jornada profundamente emocionante, penetrando em nossa própria natureza humana. Até o próximo trecho. Em Um Mergulho Profundo no Universo de Kaung, esse trecho se revela como uma reflexão instigante sobre as incertezas e paradoxos da existência humana. Jung nos encoraja a aceitar nossa incerteza, a absolver nossos medos de não saber e a abraçar a natureza fluida da vida. Ele argumenta que a essência da vida está além de uma compreensão final ou absoluta. Jung expressa, no final das contas, que, mesmo sem ter convicções definitivas sobre a vida, ele ainda sente uma profunda conexão com a sua própria existência e um mesmo sentimento de ser parte do fluxo contínuo da vida. O mundo, em sua perspectiva, é brutalmente belo e simultaneamente cruel. E o sentido da vida dependeria muito de nossa predisposição emocional. Para ele, se a vida fosse puramente sem sentido, então a razão e a lógica iriam desaparecer ao longo das gerações, mas isso não parece ser o caso. Ung sugere que o sentido da vida e o seu oposto podem coexistir, revelando uma tensão dialética entre o significado e a insignificância. Ele expressa uma esperança pessoal de que o significado vença. Ele se identifica com o sábio chinês antigo Lao Tse, que viu e experimentou tanto o valor quanto a ausência dele na vida e decidiu se retirar para o seu próprio ser eterno e incognoscível. Por fim, ele encerra sua reflexão sugerindo que o avanço da idade pode sim representar uma limitação, um estreitamento, mas ao mesmo tempo pode trazer um maior sentimento de conexão com o mundo. Em sua velhice, Ung percebe um forte sentimento de parentesco com as coisas à sua volta e descobriu, em si mesmo, dimensões desconhecidas anteriormente. Portanto, esse trecho revela profundamente a exploração interna e a contemplação filosófica de um dos mais renomados psicólogos do século passado, Kaung.